Estados Unidos, o que é que os participantes iam fazer nos Estados Unidos, onde é que iam viajar,
ter experiência de voluntariado nos Estados Unidos, lemos aquilo tudo e dentro da embaixada, aliás, como a maior parte de vocês sabem, nós temos várias secções, não é? Temos a área consular, a área política, a área económica, né? Temos várias áreas de trabalho. Esse programa, normalmente, quando acontece, é lançado para toda a missão, em Angola. E as diferentes secções têm o dever, não é? Porque nós trabalhamos com parceiros do governo, não é? Então, temos o dever de selecionar vários candidatos, né? Para um programa. E depois desses candidatos serem selecionados, a gente vai ver o perfil de cada um, o que é que cada um está a fazer nessa área e tal, e uma pessoa vai ser selecionada. No caso desse programa lançado por Barack Obama, só houve um candidato selecionado por toda a embaixada, por cima ontem. Porque ninguém conhecia nenhum voluntário. Ninguém conhecia, ninguém tinha nenhum nome, nem ninguém que fazia voluntariado em Angola. Porque em Angola não existe praticamente. Então, Simão teve esse privilégio de ter ido para os Estados Unidos, e eu não vou falar mais nada porque ele é que vai falar dos Estados Unidos. Ele vai falar da experiência dele de voluntário aqui em Angola, que já fazia antes e continua a fazer, e ele vai falar sobre isso, e vai falar também um pouco da experiência dele nesse programa nos Estados Unidos. Que benefícios trouxe, o que é que ele fazia e o que é que ele pensava antes de ter ido, agora depois de vir. Novas ideias e novas coisas que ele tem na cabeça dele, está bem? Ele vai falar sobre isso. E vocês, depois de toda essa apresentação, né, da Alexandra e do Simão, vamos fazer uma, como sempre, né? Os que já conhecem, já sabem como é que é, vamos fazer uma sessão de perguntas e respostas e vocês ficam no direito de colocar as perguntas e ficarem à vontade para perguntar à Alexandra e ao Simão. Está bem? Então, vamos dar o welcome de novo ao Simão e ao Simão. Presentation, we talked about American independence, and we saw that American independence was 4th July 1776, and Americans celebrate with a party, conversation, lecture, and so on, and a lot of activities like games also. Yeah, so I remember last week we spoke about American Independence Day, and we talked about the meaning of the stars and American flag. It meaning that United States of America is formed by 50 states, and who declared the first president of United States of America was George Washington. Yeah, great. Anybody else? Yes. And then we have to talk about how they celebrated the pie. Yeah, so like make play game, you know, like play a game and just find a pain and the thing and doing one thing. Yeah, great. We also talk about the main thing of the important to celebrate. Yeah, and you see.
my name. Of your neighborhood? Yeah. Great, great. Well, so there's two now, but hopefully by the end of this presentation, some of you will get interested. And I have a list of NGOs, non-governmental organizations, that are in Angola and in Luanda that you could look through and maybe find somewhere where you would want to volunteer. We'll talk more about that after. You want to go to check out, you see things that have already got possibly huh? Eu acho que quando a Alexandra pergunta se alguém aqui faz voluntariado, a maior parte das vezes quando fazemos essa pergunta, quase ninguém responde que faz, porque não tem muito bem a ideia do que realmente é o voluntariado. Mas vocês esperaram o fim da apresentação, por exemplo, agora tivemos duas pessoas que fazem voluntariado, não é? Trabalho voluntário. Mas, se calhar no fim da apresentação, vocês vão realizar que afinal também fazem, outros meninos que estão na sala também fazem voluntariado, porque a gente às vezes faz coisas que não pensa que isso é um trabalho voluntário. Nós às vezes na igreja, por exemplo, ajudamos. Isso é trabalho voluntário. Mas nós não pensamos que isso é trabalho voluntário, né? Ajudamos a fazer qualquer coisa. Nós às vezes ajudamos, por exemplo, a tomar conta dos filhos da vizinha. Isso é trabalho voluntário. Então, se calhar, fim da apresentação, alguns de vocês que pensam que se calhar nunca fizeram trabalho voluntário já fizeram. Está bem? Vamos falar sobre isso depois do fim. Tá? So I'll ask you a question again. Yeah. Okay. So does anyone know who this is? Shuleri? Obama. Yeah. So as Elise mentioned, when Obama was elected, he signed a law that created United We Serve and a lot of other laws that expanded the opportunity for Americans to volunteer. But before Obama, at the very beginning, last week we talked about, you know, at the very beginning in 1776 when our nation was founded, volunteerism was part of it. And there are key moments in our history where different organizations have been created to help nationally and help internationally. And I'll talk about some of these today in my presentation. Can everyone hear me? Okay, should I explain something in Portuguese? Yeah, no? Well, not for the people who speak English, but maybe for the people. Don't worry. Okay. So, let's speak in English. Okay. Yeah. Okay, I really don't mind. Okay. Because we have time. Say something. Okay. So now, does anyone know who this is? This man right here. It's not very good. John Kennedy. Louder. John Kennedy. Yeah, good. Okay. So John F. Kennedy was a president in the 60s who founded a very famous organization that actually helps out in Africa a lot. Does anyone know what that organization is? Angola doesn't have it. Yes. You know? It was founded 50 years ago, and we've had 200,000 volunteers go through the Peace Corps to help different parts of the developing world. So the idea is picture is of John F. Kennedy in 1961 giving a speech, and he was the one who said, I don't know if you know this phrase, but don't ask what your country can do for you, ask what you can do for your country. Does that sound familiar? Yeah. Eu pergunto o que você pode fazer para o seu país? Não, não pergunta o que você pode fazer para você, mas pergunta o que eu vou fazer para o meu país. Ok, and so here he's saying goodbye or farewell to the first 80 volunteers, 80 voluntarios, that are going to Africa. And so, not only has the Peace Corps and international volunteering been very big, but Americans do a lot of different volunteer opportunities
called Big Brothers, Big Sisters. So Big Sisters, I was Big Sister, is paired with a little brother or a little sister, and I help her with her homework, and I stay with her an hour or two after class because she usually didn't have someone to go home to or her parents were working, and I would visit her every Tuesday while I was in school. So that builds a relationship with someone, and hopefully that person who I tutor will grow up to be in this program and then give back the same way. So it's a circle. You help someone, you change someone's life, and then that person wants to change someone else's life, and it's just this wonderful circle that just keeps growing and building. Another thing that we like to do in college and university is do volunteer during breaks. Durantia calls us. Are we getting some translation? Yeah. But that'd be nice. It's just a couple people who may not understand. If you guys could just help that person understand what I'm saying, that might be easier. Does that work? Yeah. Okay. So at university, we have different, they're called alt breaks, alternative breaks. In my university, one year, there was a group who went to the Native American reservation and helped them. There was a group that went to India and helped in an orphanage. There was a group that went to Kenya and helped with kids. It usually has a lot to do with helping children, I think, but it just depends. It could be building houses, you can be distributing food, you could be raising money. Is that what you're doing? Yeah. So there are a bunch of different things. Oh, and the last thing I'll say, when I was in college, there was an entire organization. Is anyone familiar with fraternities, sororities in college, maybe on TV? So there are groups of, well, this was a group of men and women in an organization called Alpha Phi Omega, which was started from Greek ancestry. And the whole idea is that people do community service. So you have an entire year to do so much community service each month, 20 hours, 10 hours. You pick different organizations. Some people work with pets, animals, getting them home, getting them the right treatment. Pets, you guys know pets, not about them? Yeah. Or, for example, here in Angola, there was a polio vaccination a couple weeks ago. Anyone know about that? Okay. And so then a lot of people from our embassy volunteered for the weekend to help with the little kids' polio vaccination. So it really just depends on what you're interested in. But say you're very into the environment. One time I went to a national park and cleaned up the trash. That would be great here because there's a lot of trash on the street. Right? Yeah. So that's always something you can do. And the great thing about it is that if there's something you want to do and there's no one doing it, you can do it. You know, you can find a way. You can see a bunch of trash in your neighborhood. You get your community members to get around and say, hey, it's Saturday, let's go do it. And then it's gone. And then once you're the one picking up the trash, you're probably less likely to throw it on the ground again. You know, so it's another cycle. And so not only is volunteering for young people, but a lot of people who have retired past their 60s, 70s, try and give back the same way. And young kids like to help out in retirement homes because some old people don't have any more family. So you go and you visit. A popular thing that we did for Veterans Day, the day that we celebrate the people who have served in our country's army or military, we go to the nursing homes for Valentine's Day and give them little Valentines. Do you guys have Valentine's here? 14th of February or a different day? Okay. So then we make handmade Valentines and we give them to the nursing homes and everyone who, you know, maybe doesn't have anyone, doesn't have a Valentine, you know? Or someone just to show them that you still care and you still appreciate the work that they did. So there are many reasons why people volunteer. I think the first one is easy.
All the best. Mm-hmm. All the best is also the company. Yeah, exactly. Yeah. And so just keep that in mind for when you all become very important people and you're a very big job and you have extra money that you can give back to your community. So another really popular thing that we do, have you all heard of American Thanksgiving? Yeah. Yeah. So what do you do for Thanksgiving? Does anyone know what we do for Thanksgiving? That's about giving and receiving also. Giving back to people who don't maybe have enough food to feed their families, or you know, someone just the economy is bad everywhere. And so there are people who in the U.S. lost their jobs and may not have enough money to make a huge Thanksgiving dinner. And so there are food kitchens like this. So instead of, you know, sitting on the couch and watching TV all day, you wake up early and you go to a food kitchen and you serve people Thanksgiving meals. And these people could be homeless people, they could be people who don't have families, or they could be people who do have families and they just don't have enough money to buy, you know, the turkey and do all the things. Did everyone understand that? Well, Thanksgiving Day, nossos americanos, é o nosso dia da ação de graças. Nós também temos. É dia 2 de novembro, dia feriado, não é? Mas, é assim, este dia da ação de graças, no passado, era um dia muito importante. Era feriado e era um dia muito importante. Hoje, já não se comemora tanto o dia da ação de graças. Aliás, nós, no dia 2 de novembro, que é o dia da ação de graças, temos feriado e visitamos a ficar em casa. Pronto, as mais velhas, né, normalmente vão à igreja, levam os ramos, o cemitério, né? Pronto, é só se faz isso. Mas antigamente era uma tradição mesmo. Por isso eu acredito que vocês hoje, jovens, da vossa idade, nem sequer sabem o que era feito como tradição no dia da ação de graças no passado. Não é? Mas é um dia que, pronto, é como se fosse o Thanksgiving Day, os americanos. Só que eles comemoram até hoje esse dia da ação de graças, que é um dia muito importante e fazem estes dias especiais, né? Mas nós também já tivemos isso no passado, porque antigamente havia muita gente que fazia panelas de comida em casa e ia entregar aos mendigos na rua, na igreja, faziam isso antigamente. Hoje a gente não vê mais isso em Angola, infelizmente. Né? E nós temos lá de acolhimento, temos lá do Dola, temos do Beiral, temos tanto. Se podia fazer isso, né? A tradição continuar, mas infelizmente há muitas das nossas tradições que estão a acabar. Mas para os americanos é um dia que continua, por isso a tradição. O americano tem uma coisa muito importante e que eu acho isso super interessante. A tradição mantém-se de geração após geração. Por isso não nada morre. É. É isso também. Os nossos mais velhos também não estão a transmitir bem as informações, porque nós muitas vezes quando perguntamos aos avós, aos nossos pais, não nos transmitem bem a informação. O que é que era feito no tempo dos nossos avós? A avó já não quer falar sobre isso. Ah, filha, deixa estar. Já não estava a dizer bem as coisas. Então isso era importante passar essa mensagem. Mesa para vender, você coloca uma foto, eles estão vendendo uma mesa.
Turkey. Quando Nancy said, falaram qualquer pessoa que não tem, pode me ligar e eu vou te comprar um. E as primeiras três pessoas que ligaram, ela encontrou com ela e deu. So it's interesting too. Ela comprou com uma carta de business para $50 e deu para a família. Ela comprou, mas ela doou. Yeah. And basically, no, when you don't have money, you can't do that. But you could do this. But if you have money, maybe you could do something more. Another popular way we volunteer is volunteer firefighters. We have people, so how do you say firefighters in Portuguese? I don't know. Bombeiros. Bombeiros, okay, yeah. So there are people who are trained and people who work as firefighters, but there are also people who just volunteer and they get trained. And 70% of our firefighters are all volunteers. So there are people that don't get paid. 70%. That's a lot. Yeah, that's more than half. Fire. And then we have a lot. We have a lot of people. As I mentioned before, a lot of people like to go to nursing homes and volunteer with the elderly and visit them and bring them cookies and just spend time with them, let them talk about their story, take time off. This is what I prefer to do, and this is what you mentioned, do the same, is tutoring children, because I believe, you know, the future of our country and the future of the world is in our children. So we should really take time to invest in what they do and help them become better people and more well-rounded people so that our world will be better. A last one I think that I'll talk about is the disaster assistance that we do a lot of on an international level, but also locally. When we had the hurricanes, we had an organization called AmeriCorps that was founded by Bill Clinton. It's domestic, and people come in groups of 10 to a part of the world or part of the country that needs assistance with housing or needs help, like creating infrastructure and roads or buildings, and people help that way. And then we have the National Day of Service, where everyone, even if you're not volunteering on a daily basis, goes out and volunteers. So it's in September, and we have, I don't know, maybe Angola has a day too, ours is in September. Another day that we like to do is Earth Day in March, I think. And everyone goes out and does something. They plant trees, or they pick up the garbage in a park, and it's very nice. And we did it growing up. Growing up, even when I was little, we would plant trees and then take them home. The schools would give us these little trees, and then we would take them home and plant them. And then the last thing is what I mentioned before about our president. So we have a lot of presidents who have helped by founding different organizations. Obama isn't the first, but he's definitely made it a very important part of his leadership. And that's it. And so now I'm going to turn you over to Simo. And at the end, you can just see some questions, and you can just raise your hand and ask either of us whatever you want to know. Thank you. É um prazer enorme estar aqui convosco, mas vou falar em português para tentar mais ou menos espelhar melhor aquilo que foi que é a minha experiência. Eu tenho também familiares aqui no Cardenga e para mim é um grande privilégio essa oportunidade que foi dada e poder compartilhar, acima de tudo, saber que estarei a transmitir conhecimentos e ideias para os meus compatriotas, né? Para os meus irmãos angolanos, no sentido também de influenciar a consciência de cada de nós para a se unir a fazer alguma coisa para o bem da sua comunidade, para o bem de um grupo.
voluntariado nos possibilita, na verdade, nós, a nosso nível, transmitirmos, contribuirmos para qualquer vertente da sociedade. E essa contribuição também nos permite-nos com que nós, a nosso nível, podemos dar o nosso contributo para bem da sociedade. Nós não podemos ser todos, não podemos estar todos no Parlamento, não podemos ser todos políticos, não podemos ser todos funcionários. E o voluntário não nos possibilita podermos formar. E eu fico feliz porque tenho aqui mulheres, adolescentes, jovens, e eu sei que esse grupo vai nos ajudar a levar a informação para muito mais distante desse espaço onde nos encontramos, não é verdade? É, já fui apresentado a próxima hora. Trabalho já no ativismo já há mais de 12 anos, penso eu. E uma coisa curiosa, para aqueles que têm que poderão encontrar também essa informação, eu já não me sinto vergonha de falar disso. Por que eu me tornei voluntário? Eu, na verdade, comecei a minha vida sexual muito tarde. E na altura eu estudava na escola na Angola. No final do ano apareceu uma organização que hoje ainda faz parte. E dizia aos jovens, no final das feiras, que querem aprender sobre sexo, sexualidade, HIV, poderiam ter essa oportunidade de eu aprender. Então, eu que não sabia mesmo nada disso, eu precisava aprender, então, tenho uma oportunidade. E aí eu fui me engajar no eixo aprendizado sobre HIV, namoro, sexualidade, enfim. E a organização notou um desempenho da minha parte. Aí foi, esse é o percurso, já estou a contar um pouco daqui que eu vi o percurso, até chegar até hoje, me encontro hoje, não é? E no final do ano, me foi oferecido, no ano seguinte me foi oferecido, isso já em 97, não, em 2002, está correto? No final, no princípio de 2002, me foi oferecido para fazer um curso específico na área dele, que é PHC. E aí eu fui continuando meu percurso. E já em 2005, fiz a primeira oportunidade para eu nasci na província de Luanda. E a ideia que eu tinha é, se eu não consigo sair de Luanda, vai voltar para o meu amo, como é que um dia eu vou ter que sair fora da Angola? E a primeira ideia que veio é, se não fosse convidado para ir participar de uma conferência regional no Quênia. Mas já havia falado o quê? Realmente pela televisão, pela social. Só me formar em comunicação social, então não tem esforço do conhecimento. Já ouvia falar o quê? Então, eu duvidava de mim. Claro, eu acho que era uma brincadeira. Até quando me deram o passaporte, porque essa organização tratou para mim o passaporte. Tinha um visto aí que fiquei apressado. Mesmo a minha família foram os primeiros que me discriminaram. Não porque eles discriminaram por ignorância, mas sim porque eles realmente não sabiam que eu estava à procura. Porque me sugeriam que eu ia trabalhar numa empresa de construção, para que no final do mês ia ter um retorno financeiro para ajudar a família, essas coisas todas. Que era normal, que era uma preocupação da família, mas eu fiz o teste e em uma semana consegui desligar desse mundo quase sem doença. E eu vi, não, acho que tendo algum retorno financeiro como não, de preferência estar aí, eu me sinto à vontade. Sinto que estou fazendo alguma coisa para comigo mesmo e para com a minha comunidade, para com o meu país. Eu vou contribuir com a sociedade, que significa muita coisa, não é verdade? Assim sendo, o percurso realmente continuou e eu fui. E dentre vários vídeos que eu tive, não do álcool, não da droga, de estar sempre ligado com uma rádio e ouvir onde é que havia uma palestra, onde é que havia uma conferência, onde é que havia uma reunião. No sentido de estar naquele local, porque eu pensei comigo mesmo, se eu não consigo ter em alguns momentos da vida uma projeção acadêmica, então eu posso ter uma projeção social. Porque os seminários, as conferências, nos traziam um conteúdo de acadêmico, que é do nível acadêmico daquilo que era o nível na altura,
tinha, estava claro. Mas eu estava inserido no meio de várias pessoas formadas, universitários, deputados, políticos, essas situações estranhas. Trouxe também um pouco do conflito, eu e a minha família. Sempre que me via numa revista, às vezes ao lado do deputado, não, você está se envolvendo na política, não tinha nada a ver. Então se trata de política partidária, mas sim de uma política social que qualquer um cidadão pode realmente se envolver, qualquer um de nós pode se envolver. Foi preciso muito tempo para explicar à minha família que quando realmente eu comecei a ter as primeiras viagens, e eles foram acreditando, afinal de contas, eles estavam a ser se procurar e para mim. Então, hoje eu já tenho um certo respeito da minha família, dos amigos, e pelo aquilo que eu faço. E já constituo um orgulho mesmo. A minha família, no sentido, não percebia aquilo que eu fazia. Hoje já tenho um certo orgulho. Afinal de contas, estava expresso naquilo que você estava a fazer. Mas como o tempo é muito difícil, para mim, eu vou ter que começar a importar e calar nas perguntas, vamos aprofundar mais. Como a dona Alice disse, foi em 2010, que a dona Alice me informou sobre esse programa, e eu meti a minha candidatura. Foi nenhuma esperança, confesso. Não tinha nenhuma esperança que eu podia, porque na altura o meu inglês era meio horrível. Sabia ficar um pouco de good morning, how are you, essas coisas todas. Então eu disse, e eu tive que ponderar como que eu fui nesse sentido, como que vai falar inglês, apesar que tínhamos garantia que havia intérprete. E eu fui o único da Angola, o único da África portuguesa. Isso constituiu porque só éramos três participantes falantes do português, que é Angola, Brasil e Portugal. E a dona Alice me informou que eu realmente fui aceito para participar desse programa, que é o International Digital Leadership Program, em abril de 2010, foi abril de 2010, acho que foi mais ou menos três ou quase três semanas, penso. E lá eu fui, ficamos em Washington uma semana. Gostaria de ter a oportunidade de ver o presidente Obama, mas não foi possível. Em Washington, durante aquela semana, nós visitamos a Universidade George Washington. E dentre vários grupos, eu fui pertencia ao grupo de Indiana, de Anápolis, onde fizemos vários trabalhos. A ideia era, muitos de nós que fomos naquele programa já fomos membros ou filiados de uma organização não governamental. Muitos vinham dos departamentos dos governos locais, dos países, músicos, artistas, enfim. Mas, segundo uma explicação que eu recebi em Nova York, já em Albany, é que eles estavam muito interessados, porque eu na altura estava coordenando um projeto sobre violência doméstica, que é uma experiência que eu trouxe do Brasil. E eles queriam saber, mas como que nos Estados Unidos, as pessoas de Alba, uma organização em Alba, como é que aqui a violência doméstica, os que se envolvem na violência doméstica são mais de mulheres? Estamos a ter um candidato jovem que está trabalhando atualmente na questão da violência doméstica. Eles queriam também um pouco saber muito dessa minha experiência. Nós tínhamos uma parte didática, que é a parte da informação, das palestras sobre o voluntariado, aspectos da potencialização do voluntariado, a motivação, a importância do voluntariado para os bens das nossas comunidades. Nós também tínhamos prática. Fomos selecionados em várias organizações, em vários departamentos para fazer serviço de voluntariado. Isso aconteceu em Washington, na Indiana, em Albany, que é onde eu também passei, já em Nova York, e em São Francisco. Em todos os sítios onde nós passamos, tínhamos que ter uma parte didática e a parte prática daquilo que é um voluntariado. Isso para conciliar aquilo que
receber a informação que estávamos a receber e aquilo que é a prática, no sentido de sabermos de que forma e que realmente nós podemos conciliar a parte da informação que estávamos a receber e a prática, para que quando retornássemos aos nossos países de origem, sabermos de que forma que podíamos adaptar. Eu tenho que vos confessar, de várias vezes que eu já fiz, essa foi uma das mais importantes que eu já fiz. Primeiro porque eu passei em 3 estados. E para quem já foi aos Estados Unidos sabe, vocês acreditam que de São Francisco a Nova York você pode fazer mais ou menos 6 horas de avião. E aquele povo anda muito de avião. E é muito cansativo realmente. Por um lado. Por outro lado, existem muitas curiosidades, salvo a Luciana poderá realmente dizer que estou a pedir. Acreditem que nos Estados Unidos, segundo a informação que recebemos, não existe nenhuma empresa de recolha de lixo. Mas eu depois perguntei, mas por que não existe nenhuma recolha de lixo? Muitos de nós estamos habituados a ver alguns filmes. As imagens que nós temos dos Estados Unidos, para quem não foi lá, é aquilo dos filmes. E vocês veem que as cidades estão sempre limpas. Por um lado, é aquela questão da consciência que os americanos têm. Nós temos aqui em Angola a ideia de que se nós não sujarmos a rua, deitarmos a lata na rua, então a ideia não vai ter trabalho. É verdade. É verdade. Muitos de nós estão em casa, sabem conseguir a abraçosa, depois deixam pela rua, sabem que tem alguém da Elisala, de uma outra empresa, de recolha de lixo, e esse é o seu trabalho, de recolher lixo. Mas no Estados Unidos você não encontra. É claro que aquilo é uma outra realidade, essa é a nossa realidade. Mas podemos se apropriar daquela realidade para trazer a nossa realidade. Na verdade, por um lado, e em todos os estados que eu passei, quem são, mas depois perguntei, quem são os que mantêm as cidades? Claro, o cidadão não deita o lixo na rua, em primeiro lugar. Mas também existem muitos jovens adolescentes que se preocupam em manter as cidades limpas. Por exemplo, em São Francisco, conhecemos lá um jornalista muito famoso, que através do seu programa de rádio, ele influenciava outras pessoas, principalmente de músicos, para poder criar iniciativas para fazer serviços de voluntariado. O americano tem um voluntariado com uma questão de geração por geração. Se eu tiver meu filho, eu vou habituar o meu filho a fazer serviços de voluntariado. Ele vai crescendo, e esse é o exemplo desse jornalista que me escolhe. Ele vai crescendo fazendo serviços de voluntariado, e quando tiver seus filhos, vai ser hereditário. Então, eles já tem, não precisam de ter pessoas que vão lá, não, vocês fazem serviço de voluntariado. Porque isso tudo começa a partir da família. O pai vai influenciar lá os filhos, e os filhos, por si próprio, vão fazer serviço de voluntariado. Isso já, em termos geral. Em termos da nível dos estudantes, os que tomam iniciativa para poder realmente fazer serviço de voluntariado ou contribuir para projetos que beneficiam as comunidades, não são grandes organizações, mas sim são estudantes universitários, estudantes a nível dos colégios, do ensino médio, que tomam realmente iniciativa através do conhecimento que vão recebendo sobre voluntariado, no sentido de, através das suas universidades, dos seus colégios, das suas instituições de ensino médio, possam contribuir em projetos que não beneficiam só as suas instituições de ensino, como também beneficia a comunidade onde estão inseridos. E os Estados Unidos também tem muito daquela questão do voluntariado empresarial, onde mesmo aquelas empresas que estão sediadas nas localidades contribuem. Por si próprio, eles têm também iniciativas no sentido de contribuir para o bem e o desenvolvimento das localidades onde eles estão inseridos. Então, todas essas experiências e muitas outras que os
a ver caso como os Estados Unidos oferecemos nessa viagem, permitiu que após eu ter regressado a Angola, que nós tínhamos já, é aquela ideia que a dona falou, putz, você não está aqui, porque está aqui, nunca fez nada sobre o voluntariado. O que se passa é que muitos de nós pais, as coisas sem sequer perceberem que realmente estamos a fazer e estamos serviço de voluntariado. Porque nesse aspecto que nós precisamos é simplesmente perceber realmente um voluntariado no seu verdadeiro sentido da palavra. Desde aquela preocupação que nós vamos ter em se preocupar com a nossa comunidade, isso começa mesmo do bairro. Desde aquela preocupação que você vai ter em reunir os vizinhos para organizar as ruas, manter a rua limpa. Desde aquela preocupação em querer ir visitar um lar, em querer fazer recolhas de donativos para oferecer um lar de crianças. Desde aquela preocupação, eu sei que aqui tem muitos que já se envolveram em campanhas de apoio, o que aqueles jovens fazem é voluntariado. Por quê? Porque eles fazem uma atividade que beneficia e contribui no desenvolvimento da comunidade. Isso nós chamamos de voluntariado. Vocês sabem que muitos deles não são remunerados. Podem ter o chamado subsídio, mas eles tendo subsídio comunal, as pessoas já têm a ideia que não. Vou participar na campanha de vacinação. Isso é voluntariado. Alessandra mencionou também essa questão aqui que referencia propriamente às pessoas que participam das campanhas de vacinação. Isso permite realmente os jovens ou os adolescentes, temos aqui também adolescentes, possam realmente perceber que a seu nível possam realmente dar o seu contributo para o bem do país. Porque o país não é só feito por questões políticas, mas também